castelo infinito. Por ordem dele. Três mores de desespero, agora eu sinto a flor da pele. Foi graças a Kyoko que achamos a vila. Dos ferreiros vamos deixá-lo sempre. Quem desafia não pode ter um amanhã. Essas foram as ordens dadas pelo Musou. Ah, pare, não me toque. Sua velocidade é forte. Oh não, eu fui decapitado. Então, faz bem minha morte. Então vou ir para longe de lá. Chamo Sekiro. Eu ando com muita raiva. Com o Costel, tamo separado. Me chamo Karaku. É o ano muito relaxado. Então gosto novamente. Vemos que se surpreende. Mas eu sou eu. Tanta tristeza em minha frente. Aceito porque agora tô aqui. Aceito, me chamem de Yuragi. Finalmente alguém na história então vou te compreender. Parabéns pelo garoto, descobri o nosso poder. Relativamente fraco, então desiste. Isso me deixa triste. Pra que eu grito e te ensurdeço? Tanta gritaria, eu vou te transformar em uma bola sangrenta de alegria. Menino de cicatriz, o que tá acontecendo? Com tantas cicatrizes, por que cê não tá morrendo? Entre trovões, gritos e endavais, vemos que vocês são fracos demais. Superior de fato, é claro, não morrerá. Fraco, fraco, vou te matar. Bela intuição. Desta. Sua espada mudando. A vermelha, a cor dela. Que memórias são essas de um passado distante? A espada daquele que quase matou a visão. Sentimentos, tantas emoções. Eu tô cedendo pra começar as revoluções. Fazendo uma tristeza. Angústia na minha cabeça. O garoto fica o rapto e como o sol está a dançar. Outro esmaga no chão, procure a outra emoção. Achou, mas veja que não pode cortar ainda não. Selvagens que irritam doce, rancor e hostilidade. Nada além de ódio, eles que se banham em maldade. Prazer o mais forte que tem, Zohaku tem. Dragões de madeira do sol, agora emergem. Seu merda é malvado, não gosto do que tô fazendo. Você que atormenta o fraco, tentou cortar o pequeno. Isso é pura injustiça, você é covarde. Dragões atacando conforme os tambores batem. Isso me deixa com raiva, usa me odeia na palavra. Cala a boca, vagabunda. É muito amor pra nada. Tá comendo bastante, posso bater no tambor. Será que é suficiente? Que chutes como quem ganhou. Flexível como chicote, seu tempo tá acabando. Ah, eu odeio humanos. De nada adianta. Aparece a marca. Todos humanos vão. Um dia vai acabar. Para de vir atrás de mim. Me diz pra quê? Pra que tanto ódio? Eu disse pra não seguir. Não atormentei o dócil. Então decide, garoto. O sol já tá chegando. Vai correr atrás de mim. Sua mão queimando. Meu fim chega mais em prol. Porque finalmente um ano alcançou o sol. Sentimentos, tantas emoções.